Deixa eu ver aqui, dá uma pequena carta. Tuca, tem que fazer boom. O meu irmão, aqui é o meu irmão, aqui é o meu irmão. Eu sou do futuro. Ele é do futuro. Tá, galera, falando o seguinte. Por favor, se inscrevam no canal. Eu preciso pelo menos de um inscrito.